de tudo terminar. Obrigado, minhas queridas fãs. Gente, saudade. Um mês antes de tudo acontecer, eu fiz um show, eu, a Lília, ele, a Martim, um show muito bonito no teatro lá em São Paulo. O Calbi Peixoto também foi um ídolo que marcou muito para mim. O professor Calbi Peixoto, ele cantaria mais ou menos assim, bom rapaz. Parece que eu sabia que hoje era o dia e tudo terminar. O Cine Magá tem censura aí, não? Não. Cine Magá tem que fazer aquele negócio que...